Galera, isso daqui não é história de pescador, prestem atenção nesse vídeo. Se não fosse filmado, ninguém iria acreditar. Lá nos Estados Unidos, um grupo de pescadores foi atingido por uma baleia jubarte. Olha só, imagina o pessoal saindo para pescar ali, quando de repente a baleia pula e cai em cima do barquinho ali. Meu Deus do céu. Sorte que não aconteceu nada com ninguém, né? O pessoal ali só sofreu os danos materiais, porém não houve nenhum incidente além disso, né? A baleia também não aconteceu nada com ela. E é isso aí, ficou gravado, registrado esse momento aí. Se contasse, ninguém iria acreditar. Sorte que gravaram, né? História de pescador, às vezes também é verdade, olha só. E me diz você, o que você faria nessa situação? Comenta aí.